Programa Cari Ramos chegando por aqui nesta quinta-feira. É, de quinta, estamos aqui para começar mais um programão aqui na sua TV Jesus Lima, a TV que mais cresce aqui pelo sul do Piauí. Estamos juntos, né? Aí também lembrando a você que a partir da semana que vem nós estaremos aqui, ó, no sábado com a transmissão do Campeonato Regional, sábado e domingo com a transmissão do Campeonato Regional. E na terça-feira estaremos recebendo mais convidados aqui na nossa programação interativa. Abraçando você que nos acompanha aí pelo YouTube e também no Instagram. Hoje recebendo dois convidados, dois poetas aqui no nosso programa. Estou recebendo aqui pelo meu lado direito o Ronaldo Lima, cantor e também poeta. E pela minha esquerda o poeta Jussivaldo, que também é entalhador e artesão entalhador. E a gente, para começar mais um programão aqui na sua TV Jesus Lima, vou receber o boa noite do poeta Jussivaldo, que está aqui à minha esquerda. Jussivaldo, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Cari Ramos, boa noite a toda a sua equipe técnica que compõe aqui esses estúdios. TV Jesus Lima. Eita, e uma ótima noite, a gente cumprimenta com todo carinho todos os telespectadores do Brasil e do mundo que nos acompanham. Né, e dizer a você, Cari Ramos, que é uma satisfação muito grande, mais uma vez, nos encontrarmos e poder estarmos aqui. Eu sempre lhe encontro fazendo essas coisas bonitas, né, pelo rádio, pela TV. E por que não dizer, sei que você é um dos maiores comunicadores, não só da nossa macro-região, como do Brasil. Já passou por algumas emissoras de televisão pelo nosso Brasil, grandes nomes da cultura popular, já tem passado pelo Cari Ramos, João Mineiro, Marciano, as irmãs Galvão, enfim, Cacique Pajé, esses caras, tudo, o Cari Ramos já mexeu. Muitos artistas mesmo, né? A gente fica feliz. No dia que o João Mineiro faleceu, o poeta Jussivaldo estava em Brasília. Disse, Cari, estou vendo você aqui na televisão. Pois é. E eu tinha lá um vídeo com o João Mineiro e ele estavam passando lá em Brasília, né, poeta? Isso aí, Cari. Eu chorei bastante, estava em Brasília. E vendo aqueles momentos inesquecíveis com Cari Ramos e João Mineiro e Marciano, que só nos deixa recordações. E aí essas coisas boas ficam em nossas memórias, em nossos corações. Com, né, certeza. Nós que já nos encontramos também na festa do vaqueiro do povoado do Caldeirãozinho, isso, juntamente com o nosso companheiro também Marcos Damasceno. Isso, com o Marcos Damasceno. Foi muito bom. Cari Ramos é um dos grandes presentes que eu recebi de Marcos Damasceno. Quando eu conheci Marcos Damasceno, ele disse, você precisa conhecer Cari Ramos, né, o embaixador dos vaqueiros, já denominando o Cari Ramos como, isso, embaixador dos vaqueiros. E eu, Jussivaldo Dias, tive o prazer de conhecer através do Marcos Damasceno o Cari Ramos. E a nossa amizade cada dia vem só se estreitando cada vez a mais. Conheci a Dona Elisa, que é a mãe do Cari, meu seu pai, Miguel, seu Miguel. E a gente só tem que agradecer a Deus por esses momentos bons, por essas riquezas que o destino nos proporciona, né, encontrar aqui. Inclusive, que na Terra tudo é uma passagem, e aí nós, como seres humanos, temos que fazer com que essa nossa passagem seja, de fato, uma passagem boa. Uma passagem bonita. Como dizia meu saudoso avô, Capitãozinho, Manuel Dias de Souza, Capitãozinho, mais vale um amigo na praça do que o dinheiro na caixa, não é mesmo? Com certeza, Gari. E a gente tem essa grata satisfação de ter essa amizade com você. É como já dizia o Chico Xavier, né, grande médium, expoente da doutrina espírita lá em Minas Gerais, né? Ele sempre falava, embora ninguém possa voltar atrás e fazer um novo começo, cada um de nós pode agora fazer um novo fim. E nós estamos fazendo o nosso fim. E que nosso Senhor, bom fim, nosso Senhor Jesus Cristo, faça com que nós tenhamos um fim bem abençoado aqui na Terra, né? Com certeza. Com essas e outras, nós vamos começar o nosso programa. Eu já volto com o poeta Jussivaldo, ele também é artesão entalhador. Olha, aqui em cima, no nosso balcão, ó, a cobra não morde não, viu? Pode ver aqui, ó. É, essa cobra aqui foi entalhada aí, ó, pelo poeta Jussivaldo. E ficou bacana mesmo essa cobra aí, ó. Achei interessante esse seu trabalho. Antes de cumprimentar aqui, olha que bonito aí, ó, lá na TV, ficou coisa mais linda lá. Parabéns, viu, o Jussivaldo. Obrigado. Feita da Imburana. Né, exatamente, Imburana, é uma raiz de Imburana. Raiz de Imburana. Ela era torta assim ou você entalhou ela para? Ela já tinha alguns contornos, aí a gente termina acabando
fazendo um acabamento, né? Muito trabalho bem acabado, né? Ficou realmente. Aí nós temos, além de Jusivaldo Dias, nós temos Zé Antônio, aqui em São Raimundo Nonato. Você precisa chamar Zé Antônio e João Dias. Sim. João Dias com o Jackson Dias, que é o menino dele. São dois rapazes que ele tem. Um amor de pessoa. Especialistas. São artesãos. E o João Dias, além de artesão, poeta também, né? Eita, coisa boa. E no artesanato, em primeiro lugar, uma coisa incrível. Precisa trazer esses homens aqui. Nós vamos só cumprimentar aqui o nosso cantor e também poeta Ronaldo Lima. E para cumprimentar o Ronaldo Lima, eu queria falar um verso aqui do Pedro Costa, aqui que o poeta nos trouxe, que diz assim: toda mãe, por qualquer filho, se iguala num só amor. As mães de Cristo de Judas sofreram da mesma dor. Uma pelo filho justo e outra pelo traidor, Ronaldo. Boa noite, Ronaldo. Boa noite, Cari. Boa noite aos telespectadores da TV Jesus Lima. Prazer estar aqui novamente. Já me sinto um sócio. Seja, né, de certa da casa, forma, né? Aqui, né? Isso. E é uma honra imensa estar aqui novamente no seu programa. Programa esse que tem uma audiência bastante interessante na nossa região, é como já bacana, disse o poeta, né? Prazer estar aqui juntamente com Jusivaldo. Com um homem, né? Desse, denominado Jusivaldo, com muita sapiência, né? Eu que agradeço de coração pelo carinho, bacana, viu? E me diga uma coisa, manda, vamos dar uma boa noite aí também lá pro pessoal de casa. Hoje você trouxe só o Iago, é? É, só o Iago comigo hoje aqui. Mandar uma boa noite especial para meu pessoal, minha galerinha lá de Minador. Com certeza muita gente já nesse momento. Tem mais filhos? Tenho, rapaz. Tem uma, eu já lhe disse, tem uma carguinha de menino lá em casa, né? Você está acompanhando Jesus, né? É, rapaz. É uma quais são os outros? Uma competição, né? Mandar um beijo para os meus filhos, para minha esposa Letícia, meu pequeno Ronald José, o meu primogênito Ramon. E o segundo, o Rian, né? São quatro meninos. Rapaz, né? Quatro. Jesus, quatro. É quanto, Jesus? É quatro também? Eita, empatou, rapaz. Vai pros pênaltis aí, é o jeito, né? Beleza, que bom. Sim, Ronaldo, e quanto tempo tu já tá na estrada, irmão? Eita, cara, e pra lhe falar, assim, na verdade, da vida da gente, como disse o poeta, é um caminho que a gente vem fazendo gradativamente, cada dia um passo, né? Na música, desde 99, eu comecei a arranhar um pouquinho violão. Praticamente 23 anos, né, Ronaldo? Isso. Aí de lá para cá, não evoluindo muito, mas ao mesmo tempo associando a outras coisas da nossa vida, né? Sim, porque você também é professor, né, Ronaldo? Isso. Graças a Deus, eu trabalho na área da educação aqui do nosso município. Mandar um abraço especial, inclusive, para minha amiga, companheira lá de estrada, professora Aldetina Maria, lá em Minador. Sim, Minador esposa, também. Julimar, né? E é isso, a gente vai conciliando uma coisa com outra, mas a música é algo que já está na veia, já está na alma da gente, né? Não tem como tirar isso, né? Verdade. E aos poucos a gente vai aí... Devagarzinho, vamos se achando e se encontrando, isso. Fazendo o que gosta. Eu acho que o importante é isso, não deixar de fazer aquilo que a gente mais ama, né? É isso, verdade. Bacana. Eu já volto para você cantar a primeira música, porque o poeta Jusivaldo, ele é uma pessoa que também faz parte. Ele é membro da Academia Literária Clube da Poesia Nordestina de Serra Talhada. Como é que foi esse convite? Você me falava, rapaz, na época que você ia participar? Eu tive a honra através do meu padrinho de academia, Juscelino Reis, lá da cidade de Ubajara, no Ceará. Muito ele bom. Ele nos convidou juntamente com Iranildo Marques, produtor cultural, jornalista. É uma pessoa assim, é um Cari Ramos da vida também, né? Que bom. Iranildo um Marques, incentivador. É isso. Um grande incentivador, uma pessoa que está aí na batalha há muitos anos e criou a Academia Literária Clube da Poesia Nordestina. São muitos membros, entre homens e mulheres, poetas e poetisas, grandes nomes da nossa cultura popular nordestina, né? A gente abraça com todo carinho a toda aquela macro-região de Serra Talhada, né? Um abraço em nome de todos os poetas e poetisas, de Jusivaldo Dias, João Almir. João Almir é um piauiense que há mais de 25 anos é radicado na cidade de Luziânia, Goiás, também secretário de Cultura lá, uma pessoa que há muitos anos vem na estrada, né? E sempre que me pergunta o Cari Ramos, você, Jusivaldo, já está quanto tempo? Eu digo, olha, tem uma vida inteira dedicado à cultura popular, tanto o artesanato
quanto a poesia, né? E eu, sempre fazendo aquele jeito de humor, né? Aquele momento de humor, eu digo, Juscivaldo Dias, aprendi a trabalhar desde o som eterno nordestino, aprendi a trabalhar desde os tempos de menino, botei carga em jirico, só não dei meu furico, mas passei tirando fino, né? Então, muito sofrimento, e a gente vem superando aos poucos, e cada dia é um aprendizado, né? A Você gente é natural sobe... mesmo de São Raimundo ou de Dom Inocêncio? São Raimundo Nonato, né? Eu nasci no povoado São Vítor, a 36 quilômetros de São Raimundo Nonato. Meu pai, o João Dias Américo, conhecido como João Américo, que hoje de saudosa memória. Minha mãe, a dona Dejalina, também aqui da região de Bonfim. Minha mãe é sobrinha do saudoso Zé Leocário, é da família... Muito conhecido. É prima legítima do Vitor, do Zé Leocário, né? Do tio Adório, do tio Martinho, ali da comunidade Mocó, no município aqui de Bonfim, do Piauí. As nossas raízes estão de Bonfim até o Caracol, né? Rapaz, até em Caracol você tem parente. Tem a família, né? Nós temos os Trindades. Meu avô chamava Alcides Pereira da Trindade, né? Todo aquele pessoal de Caracol... que assina com Trindade, já sabe que são minhas raízes, né, aí de Caracol. Que bacana. E vamos declamar uma daquelas de cordel, que você sabe aí, um poeta de uma poesia de cordel aí, pode ser? Meu novo cangaço, você aí tem resposta para essa pergunta que faço? Lampião, rei do cangaço, foi bandido ou foi herói? Não sei se esta é a questão, mas hoje a corrupção tem um punhal cangaceiro, sem dó e sem piedade, sem grana dignidade do povo bom brasileiro. O virgulino moderno é bandido refinado, exibe carro importado, tem fazenda, jatinho e muito mais. A caneta é seu fuzil, com ela assalta o Brasil do jeito que sempre quis. Feito cupim na madeira, fazendo as buraqueiras nas finanças do país. Esse novo virgulino não tem chapéu estrelado, não canta mulher rendeira, não sabe dançar chachado. Ele não dorme no mato, ama o conforto e o bom trato e nem aguenta repuxo. Com seu dinheiro e malícia, quando ele foge da polícia, se esconde em hotel de luxo. Não anda pelas catingas, nem cruza moita de espinho, mas constrói seus caminhos com muito nome esquisito. É fraude, é clientelismo, é pilhagem, é nepotismo, é propina, é tanta malandragem, mas ele não se contenta, a tudo isso ainda acrescenta a mentira e a rapinagem. Isso é o quando poeta. Chega a eleição, sendo ele um candidato, promete roupa, sapato, dentadura, leite e lote. Se tem amigo disposto a sonegar o imposto, ele segura a peteca com uma frase canalha, dizendo, olha, se eu vencer a batalha, eu perdoo esta merreca. No palanque faz de Deus seu cabo eleitoral, criando um clima ideal à exploração da fé. Seu discurso é de um devoto, mas sua fé é o voto da humilde multidão, que inocente se dobra e vira massa de manobra nas garras do Lampião. Seu instinto perverso é muito sofisticado, ele mata no atacado quando desvia milhão. Em cada cheque que ele assina, o bandoleiro assassina gente em escala brutal. De onde vem esta matança? É da falta de segurança e de médico nos hospital. É direito da criança um ensino de qualidade, mas desta realidade toda criança, pouca criança desfruta. E quanto ao saneamento, não existe investimento neste importante setor, porque nosso dinheiro vai parar nos estrangeiros na conta do malfeitor. O cangaceiro de hoje tem até site na internet, grava em pendrive e disquete seus planos de ação. Certo da impunidade, ele se sente à vontade para dizer sem embaraço, justificando aquela orgia, dizendo, Lampião, isto não fazia, já eu roubo, mas eu faço. Penso até ser uma injustiça comparar o Ferreira Virgulino aqui do sertão nordestino com estes cabra de hoje. Mas de uma coisa estou certo, o Lampião nem chega perto destes que de forma vil e com bastante requinte saqueia o contribuinte que acredita no Brasil. Ah, capitão Virgulino, o que tu andas fazendo agora? Chega de tanta demora, sai desta cova ligeiro, vem retomar teu reinado. Anda logo, desgraçado, chama teus cabras de fama, traz curisco e ventania, quinta-feira e pontaria, tira o Brasil desta lama.
Chame a Dadá, Maria Bonita, pra te dar inspiração. Traz o canário azulão, onde anda moitas bravas. O jararaca e o Zé Sereno, que provaram do veneno da refrega sertaneja. E o Bentivi, que é bom de briga, cantando aquela cantiga, não vai fugir da peleja. Não esquece, volte a seca, traz o sabonete e o jitirana, que viraram caninana nos estantes de combate. Chama também o Zé Baiano, pois entra ano e sai ano e a coisa fica mais feia. O povo está excluído e a culpa é destes bandidos que precisam levar peia. Anda logo que o Brasil já se cansou do teu mito. Ouve o apelo e o grito do povo deste país. Mas cuidado, capitão, cuidado com a mangação, que pode ser um horror. Já tem corruptos espalhando que a informação de bando Lampião era só um amador. Cari, posso dizer que cantei tudo isso que já falei. Tenho certeza que dei a devida e provada relação. Tudo é tristeza e amargura, indigência e desventura. Veja, minha gente, o quanto é dura no Brasil a corrupção. Com toda simplicidade, fica aqui estas verdades deste poeta nordestino. Na referência que faço, eu deixo aqui o meu abraço e peço desculpa à alma do Virgulino. Com certeza está morrendo de vergonha onde ela está, né? Que coisa maravilhosa, né, Ronaldo? A gente está lindo, aqui lindo, ouvindo esses versos, essas poesias de cordel. É maravilhoso. Você que tem também um pezinho aí na poesia, você gostou, né? Demais, né? Ele é realmente um profissional e tanto, viu? Parabéns. Na realidade, Cari Ramos, né? O poeta, quando fala, fala através da alma. E quando a alma fala, ela não mente, né? Não mente. Ela, tudo ela que você mente. Disse aí, todos os estrofes da sua poesia, ela pegou na veia mesmo. Porque nós estamos passando por esses momentos no nosso Brasil. É um Brasil que realmente eu com fico certeza. Acompanhando aí. Os debates na internet, nós estamos com dois grupos brigando lado a lado, e eu não sei onde vai dar, não. Eu até depois queria que você fizesse um verso a respeito dessa questão. Deixa eu só agradecer aqui os nossos colaboradores. Nosso muito obrigado mais uma vez aí ao Lojão Fatilu, Móveis Eletrodomésticos. Lojão Fatilu, onde você encontra ali cama, mesa, armários, enfim. A geladeira, fogões, tudo para a sua casa, você compra com um bom preço e faz o financiamento direto com o proprietário, que é o Gedeão do Lojão Fatilu, que dará condições para você fazer um bom negócio. Lojão Fatilu Móveis e Eletrodomésticos. Conosco também, Mini Loja Fatilu, a loja da família, aqui na rua Salvador Xavier de Macedo, no centro de Anísio de Abreu. Também agradecendo aí a Fatilu Baby, aí o cantinho da criança, Fatilu Baby e Mini Loja Fatilu, do grupo aí Gedeão e Família. Gilmel e Bilhar Jefferson, ali, produtos para apicultores, né? Isso mesmo, né? Balde de inox, tudo ali, decantador de inox, as caixas também para produzir mel, tudo ali com o vereador Gilcinho, que também fabrica mesa de bilhar e tacos, viu? Gilmar e Bilhar Jefferson, no centro de Anísio de Abreu, o nosso agradecimento também. A equipe de Holanda, todo o grupo de Holanda também, nós agradecemos aí a Holanda Som, a fábrica dos paredões, e também a loja de Holanda, ali, e HS Automotivo. Mandar aí também o nosso agradecimento ao Zé de Holanda, ao Jordão de Holanda e ao João Paulo. Toda a equipe aí, Dona Cida aí, e, enfim, Moriel, toda a família e todo o grupo de Holanda aí. Supermercado Popular, Amanda Construções. Clerton e Amanda, junto conosco também aqui no programa Cari Ramos, na TV Jesus Lima. Agradecendo mais uma vez a Casa Agropecuária Abreu Vet. Casa Agropecuária Abreu Vet, produtos veterinários, né? Vermíficos ali, enfim, todos ali os medicamentos veterinários. Na compra dos medicamentos, você ganha a consulta grátis ali, tá bom? O apoio, aliás, a organização da Abreuvet é da Leide. E eu quero mandar também um abraço aqui para Dr. Ronald. Conosco, Marechal Embalagens, lá em São Miguel Paulista, Marechal Tito. Ali no centro de São Miguel Paulista, você encontra a Marechal Embalagem. Dia 26 do mês de abril, vai estar conosco aqui também o sanfoneiro
É, rapaz, um grande sanfoneiro lá vai estar aqui conosco e você vai com certeza nos acompanhar essa grande festa que vai ser aqui. Vereadora Genilda Costa. Nosso agradecimento aí a Genilda. Abração aí para o Doutor Café e também aí para o Antonito Filho. Abração também ao vereador Bibil. Alô, Bibil, você tá bom, Bibil? Abração, obrigado. Vamos juntos aqui, unidos pela força da TV Jesus Lima. Junte-se a nós e você com certeza estará aí com a sua empresa fazendo mais sucesso ainda, viu? É, o sanfoneiro que vai estar conosco dia 26 é o Julinho Torres, ele que é de Remanso, vai estar nos visitando no dia 26 do mês de abril. Bom, vamos ouvir música aqui com ele, que está junto conosco, Ronaldo Lima. Preparou várias canções aqui para nós. Vamos para a primeira aí. É, pode ser? Amor te achei. Amor te achei. É do Evandro e do Agnaldo essa canção, né? Isso, carinho. Bacana. Evandro e Aguinaldo, Amor Te Achei, uma música de uma trama bastante interessante, né? Eu costumo, Se aprofundar na letra. isso, gosto de filosofar em cima de As letras de canções. músicas, de canções sertanejas. E hoje, acho que trouxe um repertório que seja coerente com o dia de hoje, né? Com a nossa noite Pois aqui, é, que rapaz. juntamente com o nosso poeta, que eu sei que ele tem uma alma bem sertaneja aí. Então, Esse aí é o vai dar só sertanejo um milho de nato. boiado hoje aqui, né? Vamos à primeira, então. Vamos ver Amor aqui o que que te sai. achei. Ronaldo Olá. Lima, ao vivo. Quero mandar essa aqui logo, especial para meu amigo Japão, lá no Minador, rapaz. Japão e a sua família. Dia 24 de abril a gente vai estar lá fazendo acústico, violão lá para ele. Aniversário dele, a gente vai estar lá Opa, fazendo, tá bom? parabéns aí, Alô, Japão. Japão, um abraço para você. Ronaldo Lima, ao vivo. Bora ver. É fácil de saber quando é o amor. No peito tem alguém que fica louco. Bate meio tonto, acelerado, meio fora do compasso, não consegue se conter. É fácil de saber quando é amor. A gente fica meio arruado. Esquece, não fala coisa com coisa, abobado, ri à toa. É fácil de perceber. E não é que onde eu esqueci a chave fora do portão de dar comida pro cachorro. Quase que a frigideira pegou fogo no fogão. Será que eu achei o amor, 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 amor que procurei? Amor, te achei. Oh, coisa boa! Segura aí que você vai fazer outra. Deixa eu só mandar essa próxima para Maria Joaquina, para o canal da Lorena. Boa noite, Cari, Ronaldo Lima, equipe da Rapaz, TV Jesus Lima. quero mandar um abraço aí pro meu amigo José Marcelino, rapaz, do canal da Lorena, lá, a galerinha de Sim. Bela Vista ali, né? Sempre José Marcelo, um na audiência abração. aí, né? Aldetina também. É, boa noite, Cari Ramos. Um grande abraço aí para meu amigo Ronaldo Lima e também para o Abraço. poeta Jusival, nossa professora Obrigado. Aldetina Dominador. Muito Com certeza obrigado. está gostando, viu, Josivaldo? Ela gosta de poesias, gosta de literatura de Você cordel. aí falando de amor, principalmente. O amor é um parafuso que dentro da gente cai, porém só entra batido porque torcendo não vai. Depois de algum tempo ele enferruja dentro e nem distorcendo sai. O amor é bacana demais. Mari Santos, boa noite a todos. Sérgio Nakamatsu, o cantor Sérgio Nakamatsu esteve aqui semana passada, aliás, terça-feira última aí, foi bacana. Quinta-feira da semana passada, ele esteve conosco aqui, o Sérgio Nakamatsu. Vou trazer de volta. Sérgio, você não me mandou a foto com o violão na mão, rapaz. Depois aqui o pessoal foi ver que era um cantor. E o Sérgio, além de dentista, como dentista, ele é um bom cantor, viu? Gente boa demais. Sérgio Nakamatsu está trabalhando aí na equipe aí do doutor Jackson Silva, aí da equipe do Jackson Silva, né? Do Centro de Saúde New Smile. E o Sérgio Nakamatsu trabalha lá no consultório de São Raimundo Nonato. De quinta-feira ele vem para Várzea Branca e sexta e sábado ele trabalha aqui na cidade de Anísio de Abreu, viu? Sexta e sábado aí com o doutor Jackson Silva, né? Forte abraço, viu, Sérgio?
A Mari Santos, grande Ronaldo Lima, parabéns, Cari Ramos, pelo programa animado. O Jeová Silva da Iluminação, boa noite, meus amigos da TV Jesus Lima, convidados. Esse poeta é show. Infelizmente, existem milhares de lampiões no nosso Brasil, inclusive no Piauí. Falou tudo. Maria Gorete Ribeiro de Assis, minha prima Gorete, gosto muito de literatura de cordel. Parabéns, eu também me arrisco a fazer algumas poesias. A minha filha Malu também recita. Ô Malu, um abraço para você, para o Juninho, aí para toda a família. Augusto, tudo bem com vocês aí, Gorete? Inclusive, Ilmar Ribeiro, grande Cari Ramos, Luana Edith, boa noite. E o Astrogildo, que é grande também, poeta e gosta de cordel. Astrogildo, um abração para você, meu amigo. Nós aqui agradecemos a sua audiência. Diga, Ronaldo. Eu ia dizer que, inclusive, a Malu, filha da nossa amiga Gorete, fez a poesia do dia do aniversário da cidade, né? No dia 5 de dezembro. Tá vendo que bacana? Parabéns demais pela sua filha, viu, Gorete? Um abraço para vocês. Vamos fazer mais uma música aqui para nós passar ali para a literatura de cordel mais uma vez. Tá faltando eu, Gustavo Lima. Tá faltando mais não, agora completou, né? Completou. Bora arranhar. Segura Jesus. Alô, Rogério. Bacana, vambora. Para Jesus, acompanha essa daqui, viu? Tá faltando eu em mim, pergunto, já nem sei quem sou. Não sei se é bom ou se é ruim, quero ficar, não sei se vou. Sou doce amargo ao mesmo tempo, me policio sem razão. Razão é o tipo que invento, pra não cair na palma da mão. Tá faltando mais ação pra encarar e não fugir. A lava que já foi vulcão, um iceberg dentro de mim. Pegadas que se tornam areia, castelos de areia sempre caem. Se olham pra mim de cara feia, meu coração desaba no ai. Preciso me curtir bem mais, pena que só olho pro lado. Se a alma quer um banho de sais, o corpo quer me ver apaixonado. Almeza atração, solidão na pele e arde. Espero que quando me ver, acordar não seja tarde. Só um trechinho. Muito bem, eu queria mais uma vez agradecer aqui os nossos colaboradores, Jesus. Agradecer também aqui, ó, o pessoal que está conosco no Campeonato Regional. Agradecendo aí também aí a Clínica Cristiano Paz Landim. Olha aí, densitometria óssea, temos aí também raio-x digital. Tudo isso e muito mais você faz ali no telefone. Você pode marcar os seus exames no 981-14-0036. Conosco também a Vieira Mix. Vieira Mix, ainda dá tempo ainda você correr para a Vieira Mix e participar do show de prêmios. Será sorteado lá uma Pop 110, 0 quilômetro. No próximo dia 31 de maio. Dá tempo você correr para a Vieira Mix, comprar na Vieira Mix e participar do nosso sorteio. Além da Pop 110, a Vieira Mix também vai sortear ali também 9 belíssimos prêmios, mais 9, são 10 prêmios, né? Então, fica aqui o nosso muito obrigado aí mais uma vez ao Edivaldo Vieira e toda a família. Vieira Mix conosco aqui e no Campeonato Regional. Drogarias Portal Farma. Drogaria Portal Farma, nós cuidamos de você com carinho, né? Abração e obrigado mais uma vez aí pelo apoio do Portal Farma, que está com sua loja ali no Fidalgo Anísio de Abreu. Aqui no povoado Fidalgo você encontra Portal Farma do lado da casa ali do grande professor Rosivan, né? Muito bem. Abração e obrigado aí ao Portal Farma, ao proprietário lá, Jesus, né? Nosso Jurandir da Cruz, obrigado pelo apoio, né? No Campeonato Regional tem mais, Jesus, tem mais gente. Orlei de Turismo, né? Viagens com conforto e segurança. Nossa, muito obrigado aí ao grande Orlei, que também é o Expresso Orlei do Sul, viu? Orlei de Turismo, viagem para São Paulo, saindo aí praticamente de terça, de quarta, de sexta, de sábado. Tem muitos ônibus saindo aqui, praticamente todos os dias saindo ônibus do Orlei de Turismo para São Paulo. Procura nos nossos representantes, Orlei de Turismo, o nosso muito obrigado.
Vamos seguindo em frente aqui com o poeta Josivaldo, eu já volto ali com o Ronaldo Lima. Poeta, e de todos esses poetas todos aí, qual que você gosta mais, você tem assim, mais admiração? Eu admiro todos os poetas, mas a gente tem aqueles que a gente inspira mais, como Patativa do Açaré, né? Sim. Antônio Gonçalves da Silva, conhecido como Patativa do Açaré. Ou assim, uma poesia, ou o cordel aí do Patativa, para nós. Seu doutor me conhece, seu doutor só me parece que o senhor não me conhece. Nunca soube quem sou eu, não conhece minha paioça, minha mulher, minha roça e os fios que Deus me deu. Se não conhece, vai conhecer agora que eu vou contar minha história. Faça bondade de ouvir. Eu sou da classe matuta, da classe que não desfruta das riquezas do Brasil. Eu sempre fui aquele pobre coitado que nos anos atravessados votou nos deputados na esperança do Brasil ficar melhor. Mas meu Brasil continua na cantiga da perua. Pior, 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 pior. Patativa era um incrível, né? Patativa foi um grande. É. E Patativa. Ele não... tem a reforma agrária, né? Pô, sim. Um soneto muito bonito onde ele diz. Fala sobre a reforma agrária. Fala, né? Para nós. Ele disse: pobre agregado, força de gigante, escutai, amigo, o que eu te digo agora. Depois das trevas vem a linda aurora e tua estrela surgirá brilhante. Pensando em ti eu vivo a todo instante, minha alma triste, desolada chora quando eu te vejo pelo mundo afora, vagando incerto, qual judeu errante. Para saíres da fatal fadiga, do invisível jugo que cruel te obriga a padecer situações precárias. Lutai, altivo, corajoso e esperto, pois só verás o teu país liberto se conseguires a reforma agrária. Antônio Gonçalves da Silva, o Patativa do Açaré. Isso, e o Patativa, que fez parte também da Academia de Letras, né? Também, cara, né? E ele participou das diretas jazz também, naquela época, das diretas jazz, ele participou, né? E era um gênio. E hoje o Patativa é considerado aí a inspiração maior para muitos cantores. Inclusive Raimundo Fagner, não sei por que insisto tanto em te querer, se você sempre faz de mim o que bem quer, se a teu lado sei tão pouco de você, é pelos outros que eu sei quem você é. Tá vendo aí, rapaz? Deslizes, né? Então Raimundo Fagner foi visitar o Patativa e encontrou ele no meio da roça lá e ele disse: agora Raimundo, tu vem aparecendo, me deixa sozinho aqui, rapaz, e é só pelos outros que eu sei que é. O Patativa começou a improvisar verso lá no meio da plantação dele. O Raimundo Fagner disse: pronto, deu música, vai sair música agora, né? E falar em deu música, rapaz, você também canta Raimundo Fagner? Sim, inclusive daqui a pouquinho a gente vai fazer uma de Raimundo Fagner, né? Eu particularmente tenho uma admiração enorme por esse cantor, por esse também poeta, né? Porque compõe, na verdade, quem compõe acaba sendo poeta, né? Verdade, né? Vamos fazer mais uma aí, com o Dorgival Dantas? Isso, do poeta Dorgival, inclusive, né? Que ele é um gênio também, né? Também. A poesia, não há música sem haver poesia. A poesia, exatamente, já é música, né? Amor Covarde, Dorgival Dantas. Isso, eu vou mandar essa aqui pra galera lá de São Paulo, com certeza também na nossa sintonia aí, né? Fala o nome do porra aí. Marcelo Paes Landim, rapaz, ele é apaixonado por essa música aqui, né? Hoje eu tô só arranhando um pouquinho aqui no violão, mas... Tem problema não, nós estamos juntos. Né? Então bora lá. Vamos. Ronaldo Lima ao vivo, acústico aqui. Quando a gente fica junto, tem briga. Quando a gente se separa, saudade. Quando marca um encontro, escute. Desconheço o amor tão covarde. Mas me preocupar com a situação. A gente se abraça, se beija com tanta ternura, mas sempre surge alguma coisa de errada, do tipo, sem ver nem porquê, picuinhas que somente o tempo pode resolver. Se o erro for meu, eu assumo, não quero saber. Te peço 1 milhão de desculpas se preciso for. Não meço limite e distância, faço qualquer coisa pra não te perder.
Só espero que você também seja capaz de fazer. Eu vou fazer de tudo, bato perna, viro o mundo se tiver de ser. Até você comigo, eu topo fazer qualquer coisa, é só me dizer. Me mate de saudade, não me mate de desejo. Me ame do seu jeito, todo mundo tem defeito, por que não você? Muito bem, Dani Jordão. Rapaz, eu parei um pouquinho no meio porque Jesus estava cantando junto ali. Legal, valeu Jesus. Ei, Jesus, forte abraço. Quero mandar uma alusão aí, ó, para a Cosma lá em Araraquara, para o Edivaldo Vieira e toda a sua família nos acompanhando também, para o Jean dos Primos do Forró. Tem mais gente aqui, rapaz. Marcelo Negreiros, parabéns, meu amigo Jucivaldo, abraço aí, é, de Milene Negreiros. Obrigado, Milene, muito obrigado, viu? Meu carinho, obrigado mesmo, de coração, viu? Jean Teclas, Gregório dos Santos, boa noite, Cari Ramos. Oi, Gregório, abração para você. Mandar uma boa noite também para minha esposa, a Ivonete Soares Dias, secretária de Cultura em Jurema. Está nos acompanhando, obrigado. Vamos fazer mais uma, Ronaldo? Bora, bora fazer mais uma. Mandar mudanças, um Chico Amado Xodó. Isso, mandar um abraço para o pessoal da, dos Primos do Forró, meu amigo Jean, meu amigo Elton Cigano e meu amigo, grande amigo Adriano Santos, né, rapaz? Adriano Santos. Né, meu grande amigo. Como é que é? Marineide e o Lero lá no ali do Baixão dos Santos. Para meu amigo Lero, minha amiga Marineide, dizer para ela que os meus sentimentos pela perda recente aí do seu irmão, né? Mas assim, forças, que Deus vá confortando os nossos corações, tá certo? Certíssimo. Essa música aqui, é, poeta Jucivaldo, conta a história. É uma história que lembra muito a minha. Eu com 4 anos de idade fui embora do Piauí para Goiás, né? Com Eita, a minha família. Meu Deus. Em cima daquele pau de arara, né? Isso me lembra muito e por isso que eu gosto dessa música, viu? Mudanças do Chico Amado e o Xodó. Tem isso na veia, né? Ele, na veia, né? E na memória também. Pegar aqui num tonzinho mais baixo. Um muito bem, Ronaldo. Fique à vontade aí, oferecer para todos que estão aí nos acompanhando. Agradecer mais uma vez pro meu amigo Julimar, minha amiga professora Aldetinha lá em Minador, né? E com certeza para muita gente que tá aí na audiência da TV Jesus Lima, meu amigo José Marcelino, né? Canal da Lorena lá no Bela Vista, né? Na hora que aquela jamanta comprida, com as tampas descidas ali foi parando, olhei pra família, olhei pras crianças, e a nossa mudança já tava esperando. Pedi que ajeitasse em cima da carga a mesa bem larga de jacarandá, porque lá na agulha socada até o teto tem uns objetos que eu quero que vá. E ali foram pondo enxada e machado, o velho arado e a mão de pilão, o baú bem velho já sem dobradiças, e as tampas maciças do meu carretão, até o velho coxo do fundo furado que estava jogado no pasto eu catei. Olhando essas coisas eu já me consolo, até o monjolo no corpo peguei. Lá na velha tulha subi nas beiradas, catei as linhadas e as varas de anzol. Peguei uma sela com rédeas e freios que estava no esteio do nosso paiol. Parei no terreiro num canto de lado, catei um punhado de cinza e carvão. Lembranças que levo, talvez verdadeiras, da antiga fogueira do meu São João. Mas quando falei, já pode tocar, desci pra pegar o meu velho chapéu. Na volta peguei uma rosa em botão e beijei o chão do campo de malha. Em cima da carga no nome do padre e pro meu
meu compadre, abanei o chapéu. Parece que ia pro inferno viajando, e ali ia deixando meu mundo, meu céu. E assim eu deixei o meu reino encantado, num dia nublado querendo chover. Os meus objetos dos tempos antigos vão ficar comigo até quando eu morrer. Esse é o poeta, hoje nós estamos cheios de poetas aqui, poeta Ronaldo Lima. Olha, eu estava vendo aqui a Viuvinha e o Contador, né? Viuvinho, o cantador. Né? É a história de amor e sofrimento. O autor é o professor José Nito. E diz assim: ó, meu Deus, ó, meu Deus da poesia, guiai-me o meu pensamento, conduza-me à bondade para ter bom seguimento, narrando esta triste história de amor e sofrimento. O caso ao qual me refiro é do tempo do cangaço, quando se matava gente só para ver o bagaço, que tinha muito dinheiro e saía-se de embaraço. Rapaz, tem coisas bonitas no cordel, é, né? Exatamente. É, geralmente a figura de Padre Cícero Romão, Frei Damião, a figura de Lampião, todo o seu bando, Maria Bonita, essas figuras assim já são tema de literatura de cordel no Brasil todo, né? No Nordeste inteiro, né? A história de Padre Cícero, né? Naquela época, o deputado Floro Bartolomeu, que era um dos apoiados pelo Padre Cícero Romão. O Padre Cícero foi o primeiro prefeito de Juazeiro do Norte, né? Sim, eu li o livro de Padre Cícero. Uhum. Eu achei interessante demais. O Padre Cícero era um cara que tinha umas ideias fantásticas, pai. Ele era exatamente um visionário, né? Tanto um grande visionário, né? Tanto que ele comprou a terra lá no meio do nada e formou o Juazeiro do Norte. Né? Juazeiro do Norte, na época que Padre Cícero Romão chegou lá, era só um vilarejozinho, só tinha muita prostituição e muito assassinato. Ele já só chegou, isso. Eu não quero ver mais ninguém pelado aqui, mostrando nada de fora aqui. Pode caçar meio de vestir a roupa. A própria polícia se ajoelhava para tomar benção Padre Cícero. Era bravo, né? Ele era respeitado demais. Respeitado. Foi... Né? Eu li a história do... E o mais interessante é que ele juntou três coisas e deu certo. Coisa que, se hoje o cara for fazer, jamais vai conseguir. Misturar religião, cangaço e política. E deu certo. E deu tudo certo. Deu lá. Tudo certo. Incrível, religião, cangaço a história. E política. Quem quiser conhecer a história do Padre Cícero, vai ser realmente bacana demais. Bacana, eu acredito bacana. Que uma das grandes, um grande livro, uma grande história do Padre Cícero. Eu mesmo gostei demais de ler. Eu me sinto assim como se eu estivesse lá dentro daquele vilarejo. Muito bacana mesmo. E aqui nós temos também vários livros aqui que você trouxe, da literatura. Nós temos isso aqui do Luiz Carlos, né? Pedro Costa. Gostaria, né, que você mostrasse aí. Luiz, né? Carlos, Estrofes de Ouro. Ele reuniu várias estrofes de grandes nomes da poesia popular, como Sebastião Dias, Zé Limeira, e também muitas coisas engraçadas, Gessié Quirino, grandes nomes da nossa cultura popular. Louro Branco, que era extraordinário, e também Pinto do Monteiro. E por falar em Pinto do Monteiro, Cari Ramos, a gente já sabe que a literatura de cordel já é reconhecida como patrimônio cultural e imaterial do nosso país. E o Repente também. Pinto do Monteiro chegou a fazer dupla com Lourival Batista. Em uma certa ocasião, eles cantando lá na cidade de Sertânia, Pernambuco, Pinto do Monteiro gostava de jogar a piadinha no Lourival Batista para testar o Repente dele, né? Pinto do Monteiro era tido como o cascavel do Repente. E naquele momento ali, perante a plateia, Lourival Batista fazendo os últimos reajustes ali na viola, e Pinto do Monteiro já em pé, esperando há vários minutos, já ficando aborrecido, virou para o Lourival Batista e disse: eu saí de Caicó e fui até a Tabira, de Tabira para Penedo, de Penedo a Ganabira, chegando lá eu comi o mocotó de traíra. E o Lourival Batista respondeu de lá, pegou a deixa e disse: já ouvi tanta mentira, de Adão até a Ló, de Ló até Isaac, de Isaac até Jacó, mas nunca houve quem visse traíra com mocotó. Aí o Pinto Monteiro mais uma vez pega a deixa e respondeu de cá: pois eu saí de Caicó e fui até a Tabira, conheci uma vaca velha com o nome de traíra, comi o mocotó dela, diga que é minha mentira. Ali, isso aqui é um Repente, né? Pois é, foram se encaixando.
E de repente saiu essas coisas maravilhosas. Já o poeta Zé Domingos, falando em repente, o poeta Zé Domingos é outro crânio que nós temos, né? Ele está lá em Barreiras, na Bahia. Zé Domingos, um abração para você. Está lá em Barreiras, Zé Domingos, Paulo Oliveira, né? É aí em Barreiras, e o Paulo Domingo aqui em São Ramos do Nonato. Sim, os Paulo Zé Domingo tocando uma vez, cantando uma vez lá em Rio Grande do Norte, lá, e já aborreci. Depois terminou a festa, o dono da festa, cadê pagar ele? Você tem que ficar na pensão esperando até amanhã. Aí ele ficou na pensão em frente para a praia lá, e ele não sabia que o vagalume lá, aquele inseto que sai lumiando à noite, né? É conhecido como caga-fogo. Aí ele ficou ali admirado, olhando para tanta água, vendo aqueles vagalumes ali correndo, voando por cima da água, e de repente tinha uma mulher por detrás dele. E ele viu que aquela mulher estava querendo alguma coisa com ele. E de repente veio um vagalume, puf, no colarinho da camisa dele, o Zé Domingo, puf, saltou para lá o vagalume. A mulher virou para ele e disse: o senhor tem medo de cagar fogo? Ele disse para a mulher: eu boto meu cu dentro d'água, eu quero ver esse diabo pegar fogo. Né? Isso é que é repente, né? Na hora. Então, é, o nordestino tem isso, é curto e grosso, né? Curto e grosso, né? Tem mais um repente bom aí para fazer para nós? Você quer fazer de quem? Do Luiz Carlos, do Pedro Costa? Pedro Costa, né? Pois fique à vontade aí. Viu? Leonardo Bastião era incrível, né? Tudo que a natureza criou, tudo que o homem estudou para a natureza foi pouco, que ele não faz um coqueiro que se inventar fica louco, tentando a encanação que leva a água do chão para botar dentro do coco. Leonardo Bastião era esse incrível, né? Também teve lá, foi um dos nossos homenageados lá na nossa Academia Literária Clube da Poesia Nordestina, lá em Serra Talhada, com todos os nossos poetas, Iranildo Marques, toda a equipe que acompanha lá, que acompanha Iranildo Marques lá em Serra Talhada, né? Então, ele foi um dos nossos homenageados. É, juazeiro é uma planta que resiste à terra enxuta. A fruta não vale nada e a madeira é torta e bruta, mas a bondade da sombra tira a ruindade da fruta. Eita, isso aqui é bom. Aí ele disse: minha mulher me pediu que eu fizesse um jajigo, e eu pensando comigo, que diabo foi que ela viu? Quando amanheceu o dia, eu prometi que fazia, se fosse pra eu e ela, mas se botasse a mãe dela, a catacumba caía, né? Todo mundo tem raiva de sogra, né? Oh, aí ele fez isso, né? Ah, é desse jeito. Leonardo Bastião era uma figura. Deram a cachorra pro Leonardo Bastião criar. Quando a cachorra entrou no cio, ele não aguentou mais dormir em casa. A casa tava cheia de cachorro. Era por dentro, era por fora, era saltando de janela. Tudo atrás dessa cachorra, querendo namorar com o diabo da cachorra. E de cá ele improvisou, dizendo: me deram essa cachorra porque o troço não tem raça. É diferente das outras que não late nem caça, mas cachorro até do inferno. Já vem comer a desgraça. Aí ele cumprimentou dizendo: essa noite eu levantei com a zoada da porra, eu já peguei e olhei pelas brechas da gangorra, era um cachorro cotó que tinha enganchado o nó, tava arrastando a cachorra. Leonardo Bastião era essa figura, né? Também não é para menos, né? Lá daqueles do sertão pajeuense, né? O sertão do Pajeú já é tido como berço imortal da poesia, né? Então, Karim Ramos, nós temos grandes nomes ali, como Valdir Teles, que nos deixou recentemente, vitimado por um ataque cardíaco. Nós perdemos Valdir Teles, nós perdemos João Paraibano, que é daquela região. Nós temos lá Sebastião Dias, ex-prefeito lá de Tabira, Pernambuco. Nós temos grandes nomes lá da cultura popular e está botando para frente essa cultura, né? São muitos poetas, é o berço imortal da poesia. Lá nós temos o cordel nas escolas, que não pode a poesia lá já é tida como uma coisa que não pode faltar. É uma disciplina que não pode faltar nas escolas, né? Todo menino lá declama esses grandes nomes da cultura popular, como o João Paraibano, né? Uma certa ocasião, Cari, o João Paraibano participando de um programa de televisão em São Paulo, juntamente com Sebastião Dias, ele disse: amanhã eu estarei passando em Afogado neste mesmo horário. E o João Paraibano cumprimentou de cá e disse: ao passarem Afogados, diga à minha esposa bela que eu chorei duas lágrimas sentindo saudade dela. Tive sede, bebi uma e a outra guardei para ela. Que bonito, né? Tá, marido para a esposa, né? Bacana demais aqui. Nós vamos voltar daqui a pouquinho com mais poesia aí com o poeta Josivaldo. Ô, Josivaldo, você também que é artesão e entalhador. Queria mostrar para o pessoal mais uma vez aqui, ó. Olha que coisa, obra que ele faz aqui, ó. Né? É isso aqui, uma cobra cascavel. Tá a língua aqui.
Foi entalhado numa raiz. Né? E a gente faz o tatu, a gambá, faz o tatu peba, tatu bola, tudo um pouco relacionado à fauna e à flora aqui da nossa macro-região, né? E esse cascavel aí já tem uns anos também, né? Esse aqui tá mais novo, né? Ah, esse aqui é mais novo, rapaz. Você tem aí um adereço aí, você que contou, você ganhou? O quê? Foi 18 aqui, foi? Foi 18, é maior de idade esse cascavel aí era, viu? Aí, ó. Cascavel meu, né? E me diga uma coisa, e aí você ganhou já com esse... Rapaz, eu cheguei na casa de um tio meu, tava esse negócio numa caixa, cheia em riba da mesa. Nós contemos 150 chucais, digo, oxe. Peguei o maior que tinha. Foi. Tá vendo aí, ó? Daqui a pouco nós voltamos aí com o poeta, porque agora... me diga uma coisa, Ronaldo. E aí, tá voltando agora já fazer os shows, o pessoal já está contratando o Ronaldo Lima. É isso, cara. Dá o telefone seus aí para o pessoal entrar em contato. Aos pouquinhos aí a gente está voltando da normalidade, né? Mais ou menos a normalidade da vida, né? Então, amanhã dia 8, né? Sim, amanhã dia 8 de abril. Isso, eu vou estar bem aqui, Maristela, aqui juntamente com o pessoal, numa festa de aniversário de 15 anos, né, da debutante lá. E aí me convidaram para estar ajudando na narração desse evento, sim, né, sim. Desse cerimonial. E para mim é uma honra participar, mandar um abraço especial para a minha amiga Marcela, que me convidou, né? E dia 24 de abril eu vou estar lá no Minador, no Japão, como Japão. Eu me disse. O Japão no Minador, né? Interessante. Uhum. Rapaz, cara, o Japão é um grande amigo que a gente tem, amigo de todo mundo que conhece ele, na verdade, né? E ele, infelizmente, ele perdeu a visão recentemente, aí, há alguns meses atrás. Diga, rapaz. E ele continua sendo aquela pessoa alegre, ele fala pra gente que... Ele perdeu foi a visão, não foi a vida. E que a vida continua. Então, esse dia vai ser aniversário dele. A gente vai estar lá junto com ele fazendo algumas músicas acústicas que ele gosta, né? Japão, um abraço para você, para a família em geral, para a Samara pelo convite. Meu amigo Dercílio, meu amigo Deanes, pessoal da DWNet lá também. Tá certo? Sempre companheirismo com a gente. A gente agradece por essa amizade saudável, né? Japão, um abraço para você aí e para a família, viu? Bacana. Vamos fazer uma moda boa aí, ó. Pode ser o retrovisor do Raimundo Fagner? Essa nosso poeta gosta, né? Nosso poeta Jucivaldo, né? Começou a cantarolar ela aqui para a gente, então bora fazer aqui, né? Vamos lá. Raimundo Fagner, ao vivo, acústico. Ronaldo Lima. Alguém sentado à beira do caminho, jamais entendeu.
entenderá o que é que eu sinto agora. Sou levado pelo movimento que tua falta faz. Havia tanta paz no teu sorriso, na despedida fez um dia lindo. Quem sabe tudo estará sorrindo quando eu voltar. Eita, coisa boa aí, o retrovisor aí. Abraço, essa música do Raimundo Fagner, né? É uma canção maravilhosa, né? Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos aqui no breve os comerciais e a gente volta daqui a pouquinho com mais Ronaldo Lima, com mais a poeta Josivaldo. Nosso muito obrigado a você que nos acompanha. Um abraço tudo especial a você, meu amigo, a você, minha amiga, que acompanha a TV Jesus Lima, a TV que mais cresce aqui pelo sul do Piauí. Lembrando a você que nesse final de semana nós teremos aí o futebol, hein? Futebol, esse fim de semana vai ser bacana. Você não pode perder aí o 14º Campeonato Regional de Futebol de Anísio de Abreu. Vamos estar trazendo aí as partidas do sábado e domingo. Sábado será uma rodada dupla, viu? Nós vamos estar juntos aí. Mandar um alusão aí para o Fernando aí, também do Portal da Galera, e para o Luan Cedeza, para o Luan, que também nos assessora. Vamos para o comercial e eu volto já já. Fatilo Baby, o cantinho do bebê, tudo para recém-nascidos. Moda infantil, de 0 a 10 anos, linha completa de brinquedos. Lojão Fatilu, móveis e eletrodomésticos, guarda-roupas, geladeiras, cama box, colchões, fogões, TVs de LED, armários, sofás e bicicletas de todos os tamanhos. Mercado Popular, economia no seu dia a dia. Somos correspondente do Banco do Brasil. Administração Clerton Ferreira. Mini Loja Fatilu, a loja da família, moda masculina e feminina, material esportivo, roupas para cama, mesa e banho, bolsas e malas para viagem. Marechal Embalagens e Bebidas, Avenida Marechal Tito, 2661, no centro de São Miguel Paulista, São Paulo. Telefone WhatsApp 011-940-23628. Organização Wilcinho do Zé do Jubilini. Gilmel Apicultura, centrífugas inox, mesa desoperculadora inox, decantadores inox, baldes inox, colmeias Longstroth, Rua Major Jerônimo Belo, 450, no centro de Anísio de Abreu, Piauí. Telefone WhatsApp 89-98102-1242. Gilmel Apicultura, organização Gilcinho. Pessoal, você conhece a Casa Agropecuária Abreu Vet? Lá você encontra toda a linha de medicamentos veterinários. Temos antibióticos, anti-inflamatórios, vermífugos e vacina para pequenos e grandes animais. E na compra de medicamentos para o seu animal, a consulta é totalmente grátis. Estamos localizados na Rua Major Jerônimo Belo, número 46, no centro de Anísio de Abreu. Telefone WhatsApp 981-25-8400. Organização Leide. Já estamos de volta aí para falar do 14º Campeonato Regional de Futebol de Anísio de Abreu, Taça Silvio César Antunes Ribeiro. E nós estamos aqui recebendo hoje os poetas Josivaldo, São Raimundo Nonato, e também o Ronaldo Lima, que é cantor aqui na nossa cidade de Anísio de Abreu, morador no povoado Minador. Olha, pelo Campeonato Regional, nessa primeira rodada, nós teremos aí a transmissão pela TV Jesus Lima, sabadão, aí, dia 9 do mês de abril, Pau a Pique de Casa Nova versus Vazante de Dom Inocêncio. Jogão de bola que será transmitido aqui pela TV Jesus Lima. No domingo, teremos dia 10 de abril, teremos uma rodada dupla com os jogos de São Lourenço do Piauí versus Campo Alegre às 16 horas e
ali às 18 horas, teremos Bonfim do Piauí versus São João do Piauí. São os jogos do Campeonato Regional desse final de semana. Nós teremos, temos também aí os resultados, né? Jurema do Piauí empatou com Força Jovem na abertura dia 26 de março. Depois, no dia 27, no domingo, nós tivemos Jequitaia 0, Várzea Branca 1. E no dia 2, que foi nesse sábado passado, Liga São Joanense 1, Camarões de Caracol 2, Real Abreu 1, Coronel José Dias 2. E Gustavo Moraes, da seleção do São Brás do Piauí, ganhou do Força Unida de São Raimundo Nonato por 3-2. São os resultados aí do Campeonato Regional de Futebol de Anísio de Abreu. O 14º campeonato, R$110 mil de premiação. Os jogos estão acontecendo aqui no Estádio Milton, na cidade de Anísio de Abreu. E você é o nosso convidado a marcar presença aqui nesse belo campeonato. Olha, vamos seguindo em frente com a nossa programação interativa, abraçando você que nos acompanha aí através do YouTube e também do Instagram, né? Aqui, Instagram e YouTube. TV Jesus Lima. A gente mandando boa noite aí para todo o pessoal. Joana Nazaré está conosco, a Sheila Lourenço também, a Cosme Araraquara, e enfim, o Luan Edith, TV Jesus Lima também é cultura. Aqui nós estamos hoje estribados aqui, viu? Distribuindo cultura aqui com o poeta Jucivaldo e com o cantor, que é o nosso convidado aí, aqui nos fazendo companhia. Vamos lá? Com o Jucivaldo, né? Daqui a pouco a gente volta com mais cantoria aí com Ronaldo Lima. Bom, depois de ouvir o Retrovisor com Raimundo Fagner, vamos ouvir mais... O Ronaldo Lima, passando a admirar agora essa figura. E igualmente. Também carrega o nome de um grande nome, que é o Ronaldo Cunha Lima. Sim. O saudoso Ronaldo Cunha Lima, grande político, grande foi, homem, né? Muito fez pela Paraíba, né? Foi, fez veio com o Ronaldo Cunha Lima. Ronaldo já. Cunha Lima, né? Verdade. Grande poeta. Grande poeta também, era? Poeta. Sabia como era poeta, não? Sim, falar em poesia, tem mais alguma aí para nós? Nós falamos do projeto? Sim, eu queria falar desse projeto mesmo. Projeto Literatura de Cordel e Estilogravura no território Serra da Capivara. Como é que está esse projeto? Como é que está sendo desenvolvido? Pintando e contando história no berço do homem americano. Nós já finalizamos nossos trabalhos, Karim Ramos. Nós fizemos todas as... o projeto, nós prestamos os nossos trabalhos através de... via online, né? Pela internet, porque por causa dessa pandemia a gente não pôde... Estar pessoalmente, né? Pessoalmente, né? Mas foi um trabalho belíssimo e a gente está terminando já de prestar conta, né? E a gente só tem que agradecer todas as mães de família que cederam ainda seus filhos, suas crianças. Perdão, pessoal. A gente está com irritação na garganta, né? E eu quero dizer a vocês, mães de família, que muito obrigado por tudo. Você, pai de família, você jovem, adolescente, agradecer também o secretário de cultura atual que está lá. São Raimundo Nonato, né? Secretário de Cultura do Estado. A do Estado. Carlos Anchieta. Uhum. E também do Carlos Anchieta, a gente agradece a Poliana, lá também da Cultura, lá em Teresina, a Núbia Lira, que esteve sempre fazendo todas as gravações, fotografia, filmagem, tudo mais. E o Jack, na Capoeira, pessoal do plenário da Câmara de Vereador, que nos cedeu toda... lá o espaço para que a gente pudesse realizar nossas lives. E a todos os telespectadores que nos acompanharam durante todo o nosso trabalho, desse projeto, que é de suma importância para o desenvolvimento cultural dos nossos jovens e adolescentes, das nossas crianças, né? E eu disse, a criança inocente nos seres dos seres humanos sonha um futuro feliz, crescendo e fazendo plano. Com o tempo ela vai mudando, sua vida vai transformando na decorrência dos anos. Um mundo de desengano que me deixa descontente. Se o passado foi ruim, no presente a gente sente. O seu mundo é sob escuro, e o que será do futuro das crianças do presente? O que entristece a gente, olha meu Deus, que grandeza. Tanto brinquedo importados para os filhos da baronesa.
gozando da melhor vida enquanto falta comida para os filhos da pobreza. Eu me encho de tristeza com o abuso do poder, bebe, estraga e se exalta em casa e no lazer. Morre todas as esperanças vendo milhões de crianças sem ter o que comer. Merece toda atenção as crianças das favelas, sem brinquedo e os pés descalços, vivem pálidas, amarelas, só tem direito a maltratos. Como é triste esses retratos da vida que vivem elas. Tem criança nas favelas sem pai, sem mãe, sem trono, como objeto sem dono, corpo sujo, maltrapilhos, revelando que são filhos do mundo do abandono. Vão dormir, não sentem sono devido à fome que passa, se transforma em trombadinha, dorme nos bancos de praça, nas garras do sacrifício, contagiado do vício, que é bom fui na fumaça. Assim a criança passa, martirizada e perdida. Sem paz, amor e sossego, sem mãe, sem guarida, a fome e o desemprego faz milhões de marginais, desiludido da vida. Só existe uma saída, Cari Ramos, de todo este sacrilégio. É se der emprego os pais e acabar com o privilégio, unir os filhos dos nobres junto aos filhos dos pobres, direito ao mesmo colégio. Termino essas minhas palavras pedindo ao nosso Pai soberano, que fez o céu e a terra sem cometer engano. Olha teu santo universo cheio de corações perversos que nega os direitos humanos. Pois é, aí o poeta Josivaldo aqui fazendo esse apelo através da sua poesia, e você nos acompanhando do outro lado, refletindo sobre o momento que nós vivemos, meu amigo, dia 3, em outubro, né? Não sei se é dia 1º ou se é dia 3, vem aí ela, a tal da eleição. É momento de você escolher bem, vote com certeza. Vote certo para você depois não se arrepender, porque eu tenho visto muitos arrependimentos depois do voto. Rapaz, o voto é um bicho terrível, né? Né, Ronaldo? O negócio é meio esquisito, né? Sim, sim, é verdade. É uma maneira que a gente escolheu para fazer justiça, né? Através da poesia e você através da música. Exato. Né? É a maneira que a gente escolheu para fazer a nossa justiça. Bacana, exatamente. Muito bom. E a gente fica muito feliz de estar aqui com o Josivaldo e com o Ronaldo. Ronaldo, vamos cantar? Rapaz, tem nome de dupla, né? Ronaldo e Josivaldo, ó. Pois é, rapaz. Dá, Ronaldo e Josivaldo. Deu até rima, né? Pois é, rapaz. Deu uma rima aí. Vamos cantar um dos nonatos aí, rapaz. Esses rapazes que... Não, ele vai falar a poesia daqui a pouco. Ele não tá livre de mim, não. Você me deixa na minha zona de conforto. Os nonatos. Por dois, eus. É, rapaz. Isso. Você já pensou nessa troca aí, cara? Um nós por dois eus. Um, né? Nós por dois eus. O negócio ficou ruim aí, né? Tu viu, Josivaldo? Um nós por dois eus. Solta. Chama. Eu tinha medo de encontrá-la, ser reincidente, fraquejar de novo como antigamente, pelo recomeço do que teve fim. Ao vê-la eu tive a certeza que a dúvida acabou. Chorei, mas estou rindo, doeu, mas passou. Você está viva, mas morreu pra mim. E o tempo que me abre os olhos me fez despertar. Ninguém é cego a vida toda podendo enxergar. O nosso romance acabou-se num passe de mágica, como personagens dessa história trágica. Fomos namorados, hoje somos ex. Foi muito melhor ficar sem do que ficar com. Tentar foi um erro, acabar foi bom. Quem gosta por dois, padece por três. Eu tenho emendado as juras que você quebrou. A vida não para por causa que a gente parou. Eu era refém do seu corpo, você do meu beijo. Se sobrou ciúme, se faltou desejo, agora é passado, recorda pra quê? Estamos novamente livres no novo endereço. Toda liberdade tem que ter um preço. E eu peguei a minha perdendo você. Você não é mais minha ninfa, nem eu sou teu Deus.
a gente partiu dividindo nós por dois eus. Você não é mais minha ninfa, nem eu sou teu Deus. A gente partiu dividindo nós por dois eus. Esse é Ronaldo, né? E tem uma música aqui do Vanderly. Quem é esse Vanderly aqui, rapaz? Onde Deus possa me ouvir. Rapaz, essa música, cara, é uma música que marca muito na minha vida. Eu que ouço, né? Eu procuro ser bastante eclético na questão da música, mas eu ouço de tudo um pouquinho. Mas essa música do Vanderly, esse grande poeta também, mas na área musical MPB, ele reflete muito sobre a realidade humana, né? E essa música, Onde Deus Possa Me Ouvir, foi uma música, na verdade, um desabafo, né? com a nossa realidade, com o ser humano. E ele, infelizmente, nos deixou em 2013, né? E deixou esse legado, essa música linda. Nós vamos tentar arranhar um pouquinho dela também. Arranhe, né? Para nós aí, portanto, Onde Deus Possa Me Ouvir, Vanderly. Sabe o que eu mais quero agora, meu bem? Sair, chegar lá fora e encontrar alguém que não me dissesse nada, não me perguntasse nada também, que me oferecesse um colo, um ombro, onde eu desaguasse todo desengano. Mas a vida anda louca, as pessoas andam tristes, meus amigos são amigos de ninguém. Sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Morar no interior do meu interior, pra entender por que se agridem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor, deixa eu chorar até cansar, me leve pra qualquer lugar, aonde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber, me deixa aqui, pode sair. Adeus. Muito bem, Ronaldo Lima, Onde Deus Possa Me Ouvir. Fazer mais uma aí, sinônimos aí do Zé Ramalho, você que também é fã do Zé Ramalho. Eita, né? Eita, rapaz, agora? Zé Ramalho é moral aqui, fazer rapaz, ela pro poeta Josivaldo aqui. Zé Ramalho dava boa, era na voz do carinho. Sinônimos! Né, Jesus? Jesus, você vai me ajudar nessa, né? Vai pro Edílio Ferreira. Minha amiga Nazaré, aquele abraço. Celinho Oliveira. Fala, Cé. Quanto tempo o coração leva pra saber que o sinônimo de amar é sofrer? No aroma de amores podem haver espinhos. É como ter mulheres em milhões e ser sozinho. Na solidão de casa, descansar. O sentido da vida encontrar. Ninguém pode dizer onde a felicidade está. O amor é feito de paixões e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar.
Quem revelar é um mistério que tenha fé. E quantos segredos traz o coração de uma mulher? Como é triste a tristeza mendigando um sorriso. Um cego procurando a luz na imensidão do paraíso. Quem tem amor na vida tem sorte. Quem na fraqueza sabe ser bem mais forte. Felicidade está. O amor é feito de paixões e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. Esse é Ronaldo Lima, ao vivo aqui no programa Cari Ramos, na sua TV Jesus Lima. E nós estamos aqui também com o nosso poeta Josivaldo. E ele trouxe aqui uns livretos, rapaz, disse que vai deixar para o Jesus aprender aqui. Cordel de Repente, Por Caminhos Diferentes, Pedro Costa. Deus, quando fez o poeta, deu-lhe muita sapiência, um rápido raciocínio que nem a própria ciência não conseguiu detalhar, porque tanta inteligência. A prática e a experiência, a fama, nome e cartaz, saber e conhecimento, dedicação do que faz, educação e cultura, detém sobrando demais. Eita nós, os versos que ele faz são gostosos de ler, admirado por todos com alegria e prazer. Ganha muito gabarito, mas não consegue o poder. Poeta adora escrever histórias de drama cruel, lendas, causas de aventura, paixão, amor e fiel. Um destacam no Repente e outros só no Cordel. O Repente e o Cordel são bastante resistentes. Os dois têm algo em comum, formando duas correntes, dentro da mesma linguagem, por caminhos diferentes. Eles dois são expoentes da cultura universal, na Grécia, na França e Espanha, origem de Portugal. No Nordeste brasileiro, ganhou forma especial. Eita, grande Pedro Costa, né? Pedro Costa, rapaz, é um incrível, o negócio, né? Aqui é bonito demais. Cordel é a literatura popular paradidática. O poeta pode lhe passar em versos, rima de prática. Uma aula dada em verso é mais compreensiva e mais prática, né? O Pedro Costa era um gênio da literatura. Infelizmente, ele não se encontra mais em nosso meio, mas deixou esse legado e a gente, de qualquer maneira, estamos aí botando para frente esse legado de Pedro Costa, o Dom Quixote do Cordel, como disse a poetisa da linha Catunda. E aqui tem mais um bonito. Luiz, grande advogado, filho ilustre do sertão, trabalhador esforçado, oriundo do grotão, que trouxe para a própria vida o valor da nobre lida, com paz, amor e compaixão. Eita, mas é bonito demais, menino. Vamos lá. Mais um cordelzinho para nós aí, mais um poema aí, pois, né? Rapaz, Cari Ramos, não me venha você com seu diploma me mostrando esse teu jeito renomado, pois na arte do verso eu sou formado, não divido os valores de quem soma. Faça do ego seu alimento, depois coma, digerindo este mal tão infeliz. Não invejo a nobreza de um juiz, muito menos mansão ou carro zero. Ser doutor eu não sou porque não quero, mas poeta eu sou porque Deus quis. Né? Natan Medeiro fez esse negócio muito bacana, né? Bonito demais aqui, muito eu tô bacana. Vendo aqui, ó. Deixando o Luiz de lado, vai amar outro rapaz, causando dor ao inferno, que sofre sem deter a paz, enquanto o peito amedronta da sua agonia pronta, da raiva impura e sagaz. Eita, nós! É bom demais, tá aqui os cordéis de literatura, a justiça do amor, né? Justiça do amor. Autores Yuri Souza e Assis Alderan. Assis Alderan, esse já é conhecido internacionalmente. Lançou um livro aí, foi chamado lá para Portugal, para outros países. Nós temos muitos poetas de cordel no Piauí, temos? Temos, nós temos. O Piauí está tomando aí seu lugar, se destacando bastante. Temos bastante, né? Nós temos bastante. João Almir, nós temos... além do Pedro Costa, que deixou esse legado. E o Pedro Costa nasceu em Alto Longar e morava em Teresina.
Nós temos Luiz Carlos Costa, que é filho do Pedro Costa, um poeta repentista, também cordelista. É, nós temos também outros que já se destacam, muito conhecido, que é... como é, rapaz, o nome deles? É uma dupla de cantores de embolada do Piauí, né? JJ e Jotão. Esses são nossos amigos lá de Teresina. E assim são muitos, né? O Piauí não fica muito atrás, não. Nós temos muitas coisas boas. Muito bem. Aqueles anúncios que nós temos aí, Jesus, nós vamos falar mais uma vez aqui. O pessoal lá do campeonato, lá, eu quero agradecer mais uma vez aí. É o Dr. Cristiano, a Clínica Cristiano Paz Landim. Meu amigo, clínica, deixa eu só ficar de pé aqui para me falar desses parceiros, que é o pessoal que está colaborando conosco, e eu não posso deixar de fazer bem correto aqui, clínica Cristiano Paz Landim, de sintometria óssea, ali também temos tomografia computadorizada, raio-x digital, ultrassonografia, mamografia digital, endoscopia. Agende seus exames conosco no telefone 981-14-0036. Clínica Cristiano Paz Landim, organização lá do Dr. Cristiano. Eu quero mandar também uma boa noite aí e um abraço aí para o Nilmar, que também nos acompanha. Agradecendo também mais uma vez a Vieira Mix. Vieira Mix está aí, ó. A melhor opção para a sua casa. Ainda dá tempo você correr para a Vieira Mix e você participar do sorteio de uma Pop 0 km, 110, zerada. E mais 9 belíssimos prêmios. Vieira Mix, onde você encontra tudo em um só lugar. Agradecendo aí o Edivaldo Vieira, que está conosco tanto no nosso programa aqui na TV Jesus Lima, como no Campeonato Regional nos sábados e domingo. Vieira Mix, viu? Dá tempo de correr para lá e participar do sorteio dos prêmios. São 10 belíssimos prêmios para você. Portal Farma. Portal Farma, mais uma vez, o nosso muito obrigado aí, ó. Cuidando com carinho de você, olha. Portal Farma em Teresina e agora também em Anísio de Abreu, meu amigo. Ali ao lado da casa do professor Rosival. Obrigado, Portal Farma. Agradecendo mais uma vez Orlei de Turismo. Orlei de Turismo, viagens com conforto e segurança. Visite ou faça contato aí com alguns dos nossos representantes em toda a região, viu? Passa aí a um representante Orlei de Turismo e tenha uma boa viagem. Obrigado aí ao Orlei de Turismo. Tem mais. 14º Campeonato Regional de Futebol de Anísio de Abreu. Nós estaremos nesse final de semana fazendo a transmissão do jogão entre Pau a Pique, Casa Nova versus Vazante de Dom Inocêncio, no sabadão, no estádio direto do Estádio Milton. No domingo, rodada dupla, São Lourenço do Piauí versus Campo Alegre de Lourdes, às 16 horas e às 18 horas, Bonfim e São João do Piauí. Olha, campeonato regional está de tirar o fôlego, uma audiência fantástica. Nós já temos aí o primeiro jogo atingindo 5 mil aí compartilhamento, né? Então a gente fica muito feliz de estar junto com a TV Jesus Lima, fazendo esse grande campeonato regional da cidade de Anísio de Abreu, 14º. Organização da Comissão Anisense de Futebol, e eu quero mandar aí um forte abraço aí para o pessoal aí que está na organização, o Sandro Antunes, o secretário de esportes, o Vanderlan Ferreira, que é o diretor de esportes, e também o grande que está também aí na coordenação da Comissão Anisense, que é o Eduardo Macedo. TV Jesus Lima na transmissão do melhor campeonato regional de futebol aqui de toda a região, Campeonato Regional de Futebol de Anísio de Abreu. Bom, nós estamos aqui com os nossos convidados de hoje. Eu queria mais uma vez abraçar e agradecer o Ronaldo Lima. Fizesse mais uma música aí, né, Ronaldo? E oferecesse aí pra galera aí. É isso aí, vamos fazer. O nosso poeta, Jocivaldo, agora há pouco lembrou, e a gente vai fazer então Deslizes, né? Raimundo Fagner. O povo sempre diz que Deslizes é uma música que Raimundo Fagner fez para corno zangado, né? Corno valente. Né? Mas tantas vezes me dá raiva de querer. Né? Eu falo uma raiva danada, né? Música de corno valente, né? E o povo fala isso, né? Ei, Cari Ramos. Vou dizer, meu patrão. Por que vocês mandam alô e só não eu? Eu quero que você mande, rapaz. Seus alôs aí. Para Cristiane, a nossa poetisa. Cristiane Oliveira, lá em Capitão Poço, no estadão do Pará. Olha, né? Aí. Na comunidade Arauaí, né? A terra do açaí, da maniçoba,
É, do tucupi, do tacacá. Só coisas gostosas aquela cultura de lá. Esse tucupi, o tacacá. Como é que é? Tucupi, tacacá. Tacacá. Ei, Jesus, fica até difícil. E o nome da localidade, Arauaí. É uma região indígena. A todos os índios que nos acompanham, você que é índio, a gente tem um carinho muito grande por todos vocês. Muito a bem. Todos vocês do estadão do Mato Grosso, do Pará, minha poetisa Cristiane, aquele abraço, viu? A sua mamãe, seu papai, e também a Eliassi Maciel de Lavô. Toda a família pastor em Fortaleza, no Ceará, né? A Fátima Maciel e todos vocês que nos acompanham aí em Fortaleza, viu? Muito bom. E vamos oferecer a música aí do... Humberto Américo Costa também nos acompanha lá em Águas Lindas de Goiás. Meu primo e todas as minhas primas de Águas Lindas de Goiás. Aquele abraço, né? Alô, Goiás! João Almir, aí em Luziânia, Goiás. Toda a sua família. João Almir, que é um defensor da nossa cultura também, Cari Ramos. Que muito bom. E você, Ronaldo, vai oferecer para mais alguém? É, vou oferecer mais uma, aproveitar a oportunidade, né? Sim, fique à vontade. Mandar um abraço especial à minha irmã Rose Lima, lá em Formosa, Goiás, vizinha lá de Luziânia, né, poeta? Olha que bom. É, Rose e Luiz, um abraço para vocês. A galerinha lá, meus sobrinhos que estão com certeza aí assistindo no programa Cari Ramos, né? Um abraço para todos vocês, que Deus abençoe, né? Vamos então de música, Raimundo Fagner, Deslizes. Vamos lá. Não sei por que insisto tanto em te querer, se você sempre faz de mim o que bem quer. Se ao teu lado eu sei tão pouco de você, e é pelos outros que eu sei quem você é. Eu sei de tudo, com quem andas, aonde vais, mas eu disfarço meu ciúme mesmo assim, pois aprendi que o meu silêncio vale mais. E desse jeito eu vou trazer você pra mim, e como prêmio eu recebo os teus abraços, subornando meus desejos tão antigos. E fecho os olhos para ter-te em meus braços, me enganando, só assim somos amigos. Por quantas vezes me dá raiva de querer e concordar com tudo que você me faz. Já fiz de tudo pra tentar te esquecer. Falta coragem pra dizer que nunca mais. Nós somos cúmplices, nós dois somos culpados. No mesmo instante em que teu corpo toca o meu, já não existe nem o certo, nem o errado. Só o amor que por encanto aconteceu. E é só assim que eu perdoo os teus deslizes. E é assim o nosso jeito de viver. Em outros braços tu resolve tuas crises, outras bocas não consigo te esquecer. Ronaldo Lima, nosso cantor dominador. Ronaldo Lima, mais uma vez o telefone aí pra galera que queria contratar pra Seresta, fazer aquela participação. Pois é, rapaz. A galerinha me encontra aí pelo Instagram também, pelo Facebook, né? WhatsApp 89981257139, tá certo? Por esses meios de comunicação vocês me encontram. Do contrário, pessoalmente, estou por aí, né?
Com certeza. Nesse Carreiro de Minador, Anísio Abreu, São Raimundo. Falar em Carreiro, Minador e Anísio de Abreu, ontem teve um jogo do Minador contra a equipe do Baixão do Santo. E parece que o Baixão dessa vez levou melhor, é verdade? Isso aí mesmo? Estou sabendo que foi 1-0, é isso? Foi? É 1-0 aí. Foi, teve comemoração e tudo, viu, Ronaldo? Diz que lá a rivalidade é grande, diz que é praticamente um Grêmio e Internacional. Eita, rapaz, aí é. Pois é, teve também uma homenagem, né, ao um dos grandes atletas da nossa região, que era o Ariovaldo Urió, né? Pois é, rapaz, que nos deixou, né? Essa semana, infelizmente. Né, irmão da minha amiga Marineide, cunhada. É, você estava falando aí agora. Meu, né, amigo Lero, né? Nosso sentimento aí, a Marineide, né? Pois é. E ao Lero. Mas é assim mesmo, né? Que Deus conforte os corações dos familiares. Né? Mandar um abraço especial para a dona Nilza, que é a mãe do Ariovaldo lá no Minador. Para a família enlutada lá, a gente manda um abraço de coração, tá bom? Que Deus conforte o coração de todos. Poeta, eu pois quero não, que. E para encontrar o poeta aí nas redes sociais, para onde é que você anda nas redes sociais? Meu telefone é 61061, Brasília, né? Sim. 996388585. 996388585. Muito fácil, né? Né? Aí nós temos também o nosso e-mail, que é jucivaldodias4@gmail.com. Instagram? Instagram, poeta Jucivaldo Dias. Pronto, pode bem. Ser poeta J. Dias. Poeta bacana, Jucivaldo Dias. Tudo junto. Tá certo. E lá no telefone seus é também o WhatsApp. Tem também o Zap, né? Certo. 996-388585-DDD61. Fique à vontade para mandar seus alôs aí, as considerações finais aqui do nosso programa. Dizer que o Jucivaldo, além de poeta, ele é também artesão. Artesão. Entalhador. Entalhador, né? E tem esse projeto aí que é literatura de cordel e estilogravura no território Serra da Capivara, pintando e contando história no berço do homem americano. Sendo que agora vai estar pessoalmente, né? Ao invés de ser pelas lives, você vai estar chegando nas escolas, conversando com os professores e com os alunos, né? Que bonito, que bom, viu? A gente só está esperando conseguir agora algum recurso que possa a gente desenvolver esse belíssimo trabalho em prol do desenvolvimento cultural da nossa poesia popular, né? Nossa cultura, né? Levando a poesia para as nossas crianças, os nossos jovens e adolescentes, né? Com certeza. E São Raimundo Nonato tem lhe dado a oportunidade para você fazer esse trabalho, né? É, de pouco a pouco, né? Mas a gente espera que esse povo não vire as costas para a gente, porque a gente está tentando fazer o bem. Não é possível que vão virar as costas para quem está tentando fazer o bem, né? Não vire as costas para quem tente fazer o bem. Incentive. Principalmente o artista. É, o artista, né? E porque quanto mais incentiva, mais vontade a gente cria para estar tá repassando as coisas boas para pessoas, né? Agora, se você compra a droga do indivíduo que está te vendendo, você está dando mais estrada para ele trilhar no caminho da maldade, né? Exatamente. Destruindo vidas. Então, nunca compre nada disso de ninguém. Procure o poeta, compre o livro, os folhetos, e deixe o poeta falar à vontade, falar de amor, de carinho, das flores, dos animais, dos passarinhos, né? Com certeza. E você, faça mais um versão daqueles lá para a gente fazer as considerações finais. Para que o homem corta uma árvore frondosa se sua sombra é abrigo e sua flor é tão cheirosa? Eu sei que isso acontece, mas nossas matas se entristecem e obedeçam um conselho meu. Faça na terra uma cova e plante uma árvore nova no lugar da que morreu. Para que prender as aves que nossas florestas têm se elas soltas nas matas cantam para nós também? Ouça um pássaro numa gaiola e outro numa castanhola. Quando solta seu grito, triste é aquele que está nas grades e o que está em liberdade canta muito mais bonito. Quantos trabalhadores de uma motosserra na mão, causando tantos horrores com as espécies em extinção? Estes homens desumanos passam anos e mais anos sem ter uma punição. E vendo este grave problema, eu declamei este poema defendendo meu sertão.
Esse é o poeta Josivaldo, um sertanejo nato que está nos visitando hoje aqui no programa Cari Ramos, na sua TV Jesus Lima TV, que mais cresce aqui pelo Piauí. E lembrando a você que nosso programa está todas as terças-feiras. Vamos dar um corte na quinta, porque nós estamos muito acarretados de trabalho, né? E vamos fazer terça, sábado e domingo a transmissão do Campeonato Regional. Então, estamos, inclusive, aí até fazendo até rodadas duplas, né? Então, vai ficar bom para todo mundo. A gente também se preservar um pouco, porque eu vou dizer um negócio para você. Não é fácil, não, meu amigo. Nós fizemos no fim de semana, Jesus Lima esteve lá, nós iniciamos a transmissão. O Jesus chega lá 3 horas da tarde, saiu de lá praticamente 9 horas da noite. Faça a hora, são 6 horas de trabalho, né? O Cari Ramos, eu cheguei lá às 3h30 e saí de lá às 8h30 da noite. São 5 horas. O Jesus trabalha uma hora a mais que eu, juntamente com o Rogério, com o Rodrigo, fazendo a montagem e a desmontagem dos equipamentos. Fizemos transmissão de 2 jogos, são praticamente 2 horas para cada jogo, e nós estamos lá, estamos firme no golpe lá, fazendo aquela transmissão bacana. Começamos no primeiro e segundo jogo sem o fone de ouvido, mas no sábado e no domingo nós fizemos com o fone de ouvido, foi maravilhoso. Tenho certeza que você que não está assistindo, vá, assista, que você vai gostar. Muito bem, quero agradecer ao Ronaldo Lima por ter vindo. Obrigado, viu, Ronaldo? Vamos. Eu que agradeço, né? Como eu falei aí no início aqui, né? Já estou me tornando um sócio aqui da casa, né? Da casa de Jesus Lima, né? E companhia. Para finalizar a minha participação hoje, Cari, eu vou me arriscar a falar um versinho também. Agora sim! E em seguida eu vou cantar uma música da minha composição, que foi feita a pedido do meu querido e inesquecível amigo em memória, meu amigo Nercílio, pai da Nazaré. Sim. Tá certo? Aí eu vou fazer um trechinho de uma poesia homenageando a nosso sertão, né? Eu que moro lá no pezinho da serra, muitas vezes alguém me pergunta: rapaz, tu mora lá no final do Minador? Eu digo: moro sim. Sabe por quê? Porque na roça mais alegria, mais encanto, mais beleza, ao doce raiar do dia, quando acorda a natureza, o astro rei vem surgindo, dourando a crista da serra, dando beijos de calor no rosto frio da terra. O vento passa correndo, brincando pelos caminhos, perfumando-se de flores, trepando em cima dos ninhos. Um pássaro preto vadio começa logo a cantar, despertando os companheiros para a orquestra começar. É muito bonito, viu? Tá bonito demais, gostei, viu? Falou, lembrei até do João Paraibano, sim, cantando o sertão, né? Lembrei do Patativa. Cari Ramos, isso é uma coisa que não tem preço. E que vem da alma. Não, que vem da alma, vem de dentro, com amor, com carinho. Com amor, isso não tem dinheiro que pague. Não tem dinheiro que pague, não, viu? Oi. Pois é. Sim, essa é da autoria do Ronaldo, né? Pois vamos fazer mais um aí para ele cantar uma lá e a gente se despedir na volta. Cari Ramos, eu a cada dia lhe admiro muito mais, tudo que peço chorando, sorrindo, você me faz. Muitos homens são generosos, mas nem todos são iguais. Meu pai me zelava muito, mas você já é demais. Reconheço que sua vida se torna até um pouco cansada. Tem dia que se levanta, toma café nas madrugadas. Sua cabeça está ficando branca, parece que já foi pintada. O tempo lhe transformando e eu sem poder fazer nada. Leva um abraço a Dona Elisa, seu Miguel, todos lá, viu? E que não esqueça daquelas figuras do nosso sertão. E na festa do vaqueiro, você já está convidado para ficar conosco. Oh, beleza. Lá no Caldeirãozinho, nós vamos ter o prazer de você pernoitar lá conosco novamente na festa do vaqueiro, se Deus quiser. A toda a família. Se Deus quiser, Ramos, e como é o nome da namorada lá? A namorada? Ah. A Núbia. A Núbia. Núbia, né? Já estou. Mas nós já terminamos, infelizmente. Agora só. Só amizade agora, né? Ah, entendi, rapaz. Tá aqui que falando que eu tô namorando com a Índia, lá do Pará, né? Ah, entendi, já mudou já. É. Bacana, agradeço demais você ter vindo, viu, amigo? Muito obrigado, Cari, por ter me nos convidado. E eu fiz toda a questão de chegar até aqui. Eu sou agradecido eternamente. Viu? E continuo dizendo, você é um presente que o Marcos me deu.
E olha, Marcos, que presente tu me deu, cara. A família Ramos. Tamo junto, vou viu, levar, Marcos? É, até o final da nossa permanência aqui por essa terra. Quando nós existirmos. A toda a família Ramos, um abraço do Jucivaldo Dias. Com toda a minha humildade, com todo este meu carinho. Desculpa a minha simplicidade, Cari Ramos. Sou da roça. Isso é maravilhoso. Viu? Eu nasci, isso é bom demais. Me criei na roça, sou esse rapaz. Mas entro e saio em todos os lugares. Espero que as pessoas não fechem as portas para mim. Jamais. Deixa o matuto passar, o poeta matuto passar. E sair à vontade. Com certeza. Eu Deus abençoe, tenho... viu? Amém. Obrigado. Esse foi o poeta Jucivaldo. E, Ronaldo, faça aí, dê o seu abraço a todos e faça a música de despedida para a gente ir embora, né? Certo, pois eu vou mandar um abraço especial para o meu berço, né, Minador, terra de muitos talentos também, como diz a professora Aldetina, terra de gente inteligente, de pessoas, graças a Deus, dotadas desses dons que Deus nos dá e que a gente deve partilhar. Vamos, né, enumerar, só para o pessoal saber que nos acompanha, o tanto de artista que tem no Minador. Eita, para lembrar, são muitos. Nosso amigo sanfoneiro Gessílio do Acordeon, nosso inesquecível, memorável Gessílio, né, Gessílio, irmão da Nazaré. A Joana Nazaré, cantora profissionalíssima, né, como você já bem sabe. Com certeza, conheça bem. Rapaz, Robson dos Teclados. Robson dos Teclados, grande músico, grande... Música, cantor, rapaz, instrumentista. De tudo, um pouco. Compõe também algumas coisinhas também. Muito Já bom. Tive o prazer de compor. Ronaldo Lima. É isso. E nosso inesquecível Nercílio Sanfoneiro, que já foi, inclusive, parceiro da bagaceira junto com o Luiz Gonzaga, rapaz. Rapaz. Aí, um dia, conversando com o seu Nercílio, ele pediu para eu fazer uma música falando sobre as coisinhas da sanfona dele, rapaz. Eu olhei assim, aí ele dizia: meu amigo, eu quero que você faça uma musiquinha para minha sanfona, para ficar aí na história. Certo. Aí eu olhei para a sanfoninha dele assim, pedi para ele dar uma rasgada, né? Puxa o fole para nós ver. Aí quando eu olhei, eu vi as cores, eu disse: espera aí um pouquinho. Aí, você fez mais ou menos assim, aí, ao aqui, vivo. No violão, mas dá para sair, né? Vamos lá. Aí eu fiz essa letrinha, guardei, que Deus o tenha, seu Nercílio, onde estiver, tá certo? E essa letra vai ficar para nossa história. Esse vermelho do teu coração, tu guarda essa melodia tão bonita. E tem o preto, branco, amarelo, ouro. Tu és então o tesouro que preenche a minha vida. No pouco verde e no pouco azul, das tuas cores que estou sempre a admirar. Na tua tecla o meu dedo escorrega e às vezes me carrega pra pensar e pra cantar. Nas tuas teclas os meus dedos escorregam e às vezes me carregam pra pensar e pra cantar. Ô sanfoninha, com todos os braços eu esqueço até da vida. É no teu som que lembro da minha querida, que eu deixei lá no sertão do Piauí. Ô sanfoninha, é no teu som que eu me livro da tristeza. As tuas cores fazem a tua beleza. Nunca lhe deixo porque sou louco por ti. Eita coisa boa, obrigado por você ter vindo, meu amigo. Eu que agradeço, Cari. Agradeço por abrir as portas da TV Jesus Lima para mim. Jesus, Rogerinho, galerinha da TV, muito obrigado pela humildade de vocês. Mantenham isso, porque isso é um dom divino, tá certo? Obrigado por abrirem as portas. E eu acabar a minha timidez, porque foi aqui com vocês que eu estou me desenvolvendo um pouquinho, né, Cari? Tamo junto, muito valeu, obrigado. Um abraço para a Alda Luzia. Ronaldo Lima, você minha canta prima, bem. Alda. É, né? E o Gilcindo Maristela está conosco, muita gente conosco. O nosso abraço. Valeu, poeta. Que Deus abençoe. Uma boa viagem de volta. Leva o nosso abraço a todos os poetas de cordel. E minha mãe, a dona Deja, manda aquele abraço especial ao. Ô, dona Deja, abração para a senhora, viu? Filho maravilhoso. Grande amigo. A dona Deja manda aquele abraço para o Cari e toda a família. Obrigado, Ramos. Obrigado, viu? Que bacana, viu? Eu que agradeço de coração, viu? Cari. Nos encontraremos no dia do vaqueiro, dia 5 de agosto, no Caldeirãozinho. Com a permissão do ser que supremo. Que ele nos permita. Ele que vai dizer. Quer encerrar com mais um verso aí? Pode ficar à vontade para nós encerrar. Eita, meu Deus, o que é que vem da mente, né? Você procura aí, a TV Jesus Lima. Eu tá sou aqui. O poeta das brenhas, mas nunca fiz o papel de algum menestrel ou errante cantor que vive vagando com sua viola, cantando pachola à procura de amor.
Muito obrigado, cara. Valeu, poeta Josivaldo. Obrigado, Ronaldo. Abraço a TV obrigado. Jesus Lima, Rogério, toda a nossa equipe. Nos encontraremos sabadão aí com o Pau a Pique e também a equipe do Vazante. Transmissão da TV Jesus Lima a partir das 17h30, hein, Jesus? É isso mesmo, viu? Estamos aqui, Pau a Pique, aí no Estádio Milton, às 17 horas, 5 da tarde, viu? Sabadão, e no domingo às 16h, às 18h, aí com dois jogos na rodada do Campeonato Regional. Valeu, minha gente, um abraço do Cari Ramos. Olha, como eu sempre digo, nunca reclame de uma vida difícil ou de um dia ruim, porque tem muitos que dariam tudo para estar no seu lugar. Um beijo no seu coração e até sabadão. Valeu, valeu.